Rapaziada, beleza, mano? Eu me chamo Davi, pra quem não me conhece, sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo de Fortnite, rapaziada. Vídeozinho de hoje aqui é uma arena du com o meu novo du, beleza, rapaziada? E, mano, é isso, tá, rapaziada? Essa areninha que nós ganhamos foi muito da hora, então, mano, deixa o like, se inscreve aí no canal. E, cara, eu vou estar deixando o canal do meu du aqui na descrição, beleza, mano? Que é o Runda. Passa lá, beleza, mano? E é isso, galera. Usa o código Davi pela loja de itens. Amanhã o código vai resetar, então você tem que apoiar de novo, beleza, rapaziada? Aqui de 14 em 14 dias ele sai. Então é isso, tá, rapaziada? Agora sem interrogação, bora pro vídeo. Beleza, Vi. Aí é meu brinquedo. Boa. Pegando. Aí. 37. Nossa, a heroína tá com vida, que tá no raio. Sério? Aí, tá. Matei. Nice. Falta outro. Ligo outro. Eu acho que... tá de boa. Ele tá aqui na box. Vou tentar subir. Caraca, ele pegou fora. Tá com vida? Peraí. Nossa, tem 69 de vida. Boa. Mano, o cara fujão, nice. Aí. Bem dali. Boa. 46. Boa. Cuidado, tem um na direita. Beleza. Olha, ele tá rushando. Tem 18. Boa. Nossa, foi mal. Só que vagabundo sem querer, eu acho. Tá de boa. Não pegou em mim, não. Nossa, o cara tá gastando todo o material dele, rushando. Deu 39. Ele tem 2, esse cara, será? Pode ficar só, meu. Peguei o Rain. Boa. Nossa, chorei. Boa. Okay. Nossa, jogou muito. Uau, eu também. É isso. Nossa, tem um cara aqui. Tô vendo eles. Tô indo. Ué, vou tentar pegar o Rain aqui. Ah, eu não consegui. Eu não fechei a loba. Peguei o Rain. Boa. E desceu. Que banda, eu acho. De 18, 2 de 18. Ele vai quitar. Não deu tempo. Eu matei, acho. Tem mais um aqui, tem mais um aqui. Tá dentro. Tá ali dentro. Beleza. Será que é solo também? Jumpando na minha cabeça. Nossa. Foi pra lá, foi pra lá. De 14. Beleza, tem um aqui, ó. Quer ver ele ali? Bora, bora. Rouba. Nossa, do... do show? Roubei, roubei. Ai, tinha roubado. Ai. Peguei. Pega em cima. Deu, calma aí, deixa eu fechar. Ih. Deu uma lagada. Tá de boa. Beleza. Tá revivendo aqui. 18, não quero estar revivendo. Boa. Ele é bom. Tá de boa. 21. Matei. Boa. Pode pegar esse fraco dele. Tá.
Tem uma roxa. Acho que eu vou. Solo, né? É um solo e um duo contra a gente. A lendária, vou pegar. Tem um. Acho que é um duo se pá, vindo de carralhão. Não sei se é o duo solo. Acho que é o duo que tava brigando com a gente. É, também acho. Né? Dei 16 num. Tá, a gente vai ter que rushar. Ou pelo menos avançar. Beleza, beleza. Tentar reforçar. Tô no rain. Boa, só que você. O solo tá glidando em algum lugar. Ai, o solo tá ali. É. Nossa, tá de boa. Beleza. Ó, vou fingir que eu vou picaretar a box. Beleza. É isso. Dei 18, 27, não? Boa. Ai, tomei muito. Volta, volta. Beleza, beleza. Ai, que não. Ó, quase tem o parede blindada. Aham. Ó, tá subindo aqui. Tornei. Nice. Subi bebê mini. Beleza. Cuidado com o solo, vai te atirar. Ah, ele tá ali. Ele abriu o cone. Ah, tá, beleza. Quer um passa um baia? Splash? Não, eu tá de boa. Tem splash. Ah, tá. Vou passar um baia. Beleza. Pra ele não quebrar. É, ele tá quebrando, eu acho. Esse cara é bom aqui, até. A gente vai ter. Quer jumpar aqui? Eu acho que é bom, hein? Jumpei. Nice. O cara ia ser pra... Ó, um usou o jump, só que foi bloqueado pelo outro. Agora foi. Dei 16. Não, tem que separaram, né? Aham. Uhum. Oxi, morreu? Morreu, morreu, morreu. Agora geral falta. Dei 18. Boa. Morreu pro solo. Deu um. Estourei. Opa. Boa! Ai, let's go! Deixa. Chegamos muito, cara. É isso, mano. Ai, que velho.